Olá, pessoal. E para finalizar aqui a noite, né? A questão 32, né, do vestibular da UFT, esse daqui, ó. Foi esse concurso aqui seletivo, vestibular UFT 2023.1. Tá ok? Essa questão 32, né, é uma questão de química orgânica, tá ok? Então ele diz o seguinte nessa questão, olha só. A morfina extraída da papoula, uma planta da família Papaveraceae. Eita, nome complicado. É um dos alcaloides mais antigos usados pela humanidade. Sobre a morfina, assinale a alternativa incorreta. Letra A, é uma amina cíclica? Vamos ver se é uma amina cíclica. Lembrando que aminas, né, são funções aí nitrogenadas. Aonde nós temos aí o nitrogênio se ligando, né, a átomos de carbono, tá ok? Pode ser apenas a um carbono, né? Isso daqui, ó. Pode ser se ligando apenas a um carbono, pode ser que esse nitrogênio esteja se ligando a dois carbonos, ou até mesmo a três carbonos, que é o número de ligações máximas aí do nosso amigo nitrogênio, ok? Em termos de química básica, né? Tá aqui, ó. Pronto, a três carbonos, ok? Quando ele fala cíclica, quer dizer cadeia fechada, tá ok? Aqui eu peguei uma foto da morfina, né? Uma foto um pouquinho maior, tá certo? Aqui, ó. Uma foto um pouquinho maior. Então, olha só. Ele fala cíclica, quer dizer que ela está dentro de uma cadeia fechada. Olha só, tá aqui o nitrogênio, certo? Esse nitrogênio está se ligando a esse carbono, tá ok? A esse carbono aqui. E está se ligando também a esse outro carbono, né? E a esse outro carbono aqui, ó. Através dessas ligações. E observe bem que esse nitrogênio está dentro dessa cadeia aqui, ó. E aqui embaixo, porque passa por cima, tá ok? Lembrando que bem aqui é um carbono, aqui é outro carbono, aqui embaixo outro carbono. E aqui essa parte aqui, ó, que eu acabo de circular, é porque essa ligação de cima, né? Essa primeira ligação carbono-carbono aqui, que eu acabo de colocar aqui. Ela está por cima dessa ligação aqui de baixo, que eu vou até botar aqui com outra cor. Vou botar aqui com um azul. Esse azul claro, ok? Essa ligaçãozinha aqui de baixo, ó. Carbono, carbono. Bem aqui. Certo? Aqui é o carbono e aqui está passando aqui por baixo, ó. E bem aqui é outro carbono, tá ok? Prontinho. Essa ligação azul, carbono, carbono por baixo. E essa ligação vermelha, carbono, carbono por cima, ok? E aqui, ó, é uma cadeia, o quê? Fechada, se você observar bem, né? Esse carbono aqui de azul está se ligando ao nitrogênio e esse carbono aqui vermelho está se ligando também aqui, ó, ao nitrogênio. E aí é como se fosse uma cadeia aqui, ó, fechada, ó. É uma cadeia fechada, tá ok? Aqui embaixo é um anel, certo? É porque não deu para fazer a estrutura de outra forma, só deu para fazer nesse formato. E aí é uma questão de observação. Mas é uma cadeia fechada. E aqui, esse carbono aqui está fora dessa cadeia fechada, mas é uma amina cíclica, tá ok? De cadeia o quê? Fechada. Então, até aí, tudo bem, tá correto. Aí, o que que acontece? Ele diz o seguinte: possui caráter básico ou alcalino? Lembrando o seguinte: as aminas. Okay? Como aqui nós temos o grupo amina e nós não temos o grupo ácido, né? Ácido carboxílico, então essa amina aqui ela possui sim um caráter básico. Por causa de quê? Porque as aminas elas apresentam, dentro dos compostos orgânicos, esse caráter básico devido aos dois parezinhos aqui, ó. O nosso amigo nitrogênio ele tem, na verdade, um par, né? Dois par não. É um par de elétrons não ligante, tá ok? E aí isso caracteriza nessas funções aminas esse caráter básico, tá ok? Então, essa alternativa aqui está correta.
Próxima alternativa, letra C. Apresenta uma mina secundária. Olha só. Apresenta uma mina secundária. O que é uma mina secundária? É um nitrogênio, esse grupo de nitrogênio, que está ligado a dois átomos de carbono. Uma mina primária, quando está ligada apenas a um átomo de carbono. A mina secundária, dois átomos. E a mina terciária, a três átomos de carbono. Olha só. Esse nitrogênio, ele está ligado a quantos átomos de carbono? Se você observar bem, está ligado a esse aqui de fora, através dessa ligação simples. Está ligado a esse azul aqui, ó, através de uma ligação simples. E está ligado a esse vermelho, através de uma ligação simples. Então, há três átomos de carbono. Não é uma amina secundária. É uma amina o quê? Terciária. Então, já de início, essa questão, essa alternativa aqui é a incorreta. E aqui você tem que marcar. Tá ok? Tem fenol? Tem aqui, ó, fenol. Que é o fenol, hidroxila ligada ao quê? Anel ao anel benzênico aqui, ok? Éter, oxigênio entre carbonos. Aqui um carbono, aqui outro carbono. Nós temos um oxigênio entre carbonos. Até aí tudo bem. E um álcool terciário, né? Um álcool aí e um álcool terciário. Nós temos aqui, ó, uma hidroxila ligada a um carbono que só faz ligação simples, tá ok? Ou seja, um carbono saturado. Mas esse carbono é um carbono secundário, não é um carbono terciário, não. Certo? Então, aí, essa alternativa aqui é a alternativa correta, que é a incorreta que ele quer que você marque. O próximo, a letra D, diz o seguinte: possui um total de 5 carbonos quirais. Vamos lembrar aqui nessa questão que é o carbono quiral. Carbono quiral é um carbono que possui quatro ligantes aí, né, diferentes, ok? Quatro ligantes aí diferentes. Vou mostrar aqui. Por exemplo, se você tiver um carbono que se liga a uma parte X, algo X, né? Y, digamos Z, I, T, né? Aí esse carbono aqui que tem quatro ligantes diferentes é um carbono quiral. Então, se você observar bem aqui, ó, vou marcar aqui esse carbono aqui, ó. Esse carbono tem essa parte inteira, tem essa outra parte e tem essa parte. E lembrando que ele tem um hidrogênio ligado a ele, ou seja, Z, como se fosse aqui Y, X e T, ou seja, um carbono quiral, tá ok? Com quatro aí ligantes aí diferentes, ok? Então, um carbono quiral. Próximo carbono quiral, olha só. Aqui, ó, outro carbono quiral. Aqui, ó, essa parte, essa e essa. Lembrando que aqui tem o quê? Um hidrogênio ligado aí para dar um total de quatro ligações. Aqui, ó, outro, opa. Aqui, ó, outro carbono quiral, ó. Esse e esse, quatro ligantes diferentes. Total aí três. Bem aqui, ó, outro carbonzinho quiral. Essa parte nós temos um hidrogênio ligado a ele. Tá ok? E bem aqui, ó, outro carbono quiral. Tá ok? Toda essa parte aqui, essa e essa, tem um hidrogênio ligado a ele para dar um total de quatro ligações. Uma, duas, três, quatro. Tá ok? Então, 1, 2, 3, 4, 5. Ou seja, temos aí um total de 5 carbonos quirais. Essa alternativa também aqui, essa afirmação está correta, mas ele quer que você marque a afirmação incorreta. Qual é a afirmação incorreta? Apresenta uma amina secundária? Não. Tá ok? Então, já de início, o enunciado já diz. Então, letra C. Tá ok? Então, tem que ficar. É uma molécula bem complicada, né? Tem seus aspectos aí de complicação, que é a morfina, esse alcaloide aí grande, mas se você fizer uma boa quantidade de exercício de identificação de carbono quiral, lá no, tem muito exercício aqui, ó, no volume 3, que é o químico orgânico. Essa questão aí, você, na parte de isomeria, você mata uma questãozinha dessa tranquilamente, tá ok? Então é isso, meus caros. Letra C, até o próximo vídeo. Valeu!